Esta é a prova número 32, 100 metros bruços femininos. Primeira de 14 séries, nada na pista número 3 do Fluvial Portuense, Maria de Fátima Cabral. Na pista número 4, também do Fluvial Portuense, Marília Silva. E na pista número 5, do Estarreja Prozinho, com Maria Oliveira. Vence esta série Marília Silva com o tempo 3-2-24. Segunda posição para Maria Oliveira com 3-14-17. E no terceiro lugar, Maria de Fátima Cabral, com o tempo de 4-2-99. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira, 26. Primeira sessão às 11 da manhã, segunda sessão às 15h45. Sábado, dia 27, primeira sessão às 9h30, segunda sessão às 15h45. Domingo, dia 28, primeira sessão às 9 da manhã, segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.